Pessoal, a gente está aqui em Nova Resende fazendo uma prova especial de um café que a gente trouxe lá da Indonésia. O pessoal aqui de Nova Resende poder fazer aquele café que é chamado Kopi Luwak. E o pessoal está bem impressionado aqui com a qualidade do café, mas primeiro a gente vai ter que moer esse café para depois o bebedor especializado aqui poder dizer para a gente que bebida que vai dar. Vamos ver como é que vai ficar. Bem suave, muito. É diferente, né? Diferente do que a gente é acostumado, né? É diferente do que a gente é acostumado. Toma o café aqui. Mas é aquilo que o pessoal fala, né? O café do sul de Minas, de montanha, ele é típico também, né? É. Quem vem de fora e não é acostumado a tomar o café daqui, acha um café bem diferente também. Isso aqui é uma coisa que a gente vai experimentar e até valorizar o produto nosso, porque pelo preço que ele é, às vezes não tem tanta diferença. Com de qualidade. Exatamente. Às vezes não tem Com o que é de qualidade, não. Com o que é considerado lá fora, né? No preço, um produto de é uma coisa qualidade. muito diferente. Vamos lá. Se soubesse que você fazer isso, eu não te mandava dele. Ele vai cheirar o café. É menos, cheira menos que o outro. Cheira menos, né? Cheira menos. Agora você vai conduzir lá? Vai lá no lochamento, nossa. Eu que veio. Não sabia, eu via sempre lá, mas não sabia que era assim. Bem diferente. Muito diferente. O que é a diferença? Ele é mais fraco que o tradicional. Bem mais suave, mais fraco. Chega ao 8. Quando ela foi servir a mesa, delicada e com muito bom jeito, me desculpe, mas trouxe uma franga, talvez não esteja cozida direito. O viajante foi me respondendo pra mim, franga crua, talvez eu aceite. Sendo uma igual a você, seja a qualquer hora, também não me jeito. Foi saindo de cabeça baixa pra queixar a seu pai a mocinha. Minha filha, uma outra franga pode temperar, porém não cozinha. Vou levar essa franga na mesa, se bem que comigo a conversa é curtinha. É a coisa que mais eu detesto, ver homem barbado fazendo gracinha. Menina, não fica me olhando de lado, eu sou comprometido, eu sou homem casado. Menina bonita, do zóio engatinhado, das pernas bem grossas, sorriso safado.